Que é isso? Tá buzinando, né? Também falou que chama assim. Ó, o galo também quer. Você colocou pega da manga aí, ó. Faltando uma. Será que tá botando ovo? Vamos lá ver. Ela tá gritando? Tá estando? Não, vou deixar ela botar o ovo então. Não, eu vou deixar. Aí você filma. Filma o quê? Ela botando ovo. Você acha que você vai ver na hora? Não, é que nós. Tá no puleiro? Tem ovo? Não, você não põe aí dentro não, Zé Mané. Não pode. Põe aí, ó. E ela fica mal concentrada, hein? Ai. Caninha. Goiaba. Laranja. Acho que pode espalhar. Ali, estão tudo procurando ainda. Vou pôr mais lá. É que se ficar muito aí, eu acho que estraga, né? Estraga não. Deixa eu ver o que é aqui. Lixinha. O ruim que sai os nomes e tudo, né? A gente não sabe. Deixa eu jogar um pouquinho. Seu idiota. O galo tá com medo. O galo do outro, do vizinho. Pé de uva. Aí tem que arrumar pra a uva sair certinho, que tá bagunçada já, ó. Laranja, mexerica pocã. Laranja, eu acho. E tem que arrumar e cortar que morreu. Laranja. Galo do vizinho. Claro, o galo daqui é mais bonito, Juliana. De quem? Daqui. De casa? É. Você é bom galão. É abacate. Você sabe qual é o abacate aqui? Não. Amora. Esqueci de podar a folha que tá amarela. Ó, o Wilson, o galo aí atrasado, não vem ver. Peraí. Olha o galo jovem ali, ó. Manda aí. É mesmo. Que é esse aqui do vizinho? Amora? Acerola. Acerola? Ou pitaia. Um dos dois. Pitaia não. Qual é o nome da outra que tá lá? Sua mãe achou que era acerola? Não lembro.
Vamos filmar nosso pé de maracujá aqui, ó, pra ver se vai vingar. Hã? Vamos sair nós dois do lado do pé. Como assim? Vamos filmar aqui com nós dois e o pezinho. Acho que não vai dar não, hein? Acho que não vai dar nada não, hein? Já tá meio derrubado já. Cadê o do outro lado? Logo o galinha comeu já. Da puta, ó. Vou deixar aqui assim. Não, mas aí ela lá de fora assim vai morrer e vai matar as outras ainda. Olha aqui também, ó. Pior que não tem nenhuma pazinha, né? Agora que tava bom pra plantar, hein? Segura aqui. Aí, aquelas vacas já vêm já. Deixa assim, não vai. Ó, vamos ver a galinha de novo. A galinha dá em paz, maluco. Goiaba. Ó, um passarinho. Aqui onde vai pôr os ovos. Essa não tá velha. Não? Passarinho. Eu vi, ó. É mais forte.